Bom dia, Alexandrina! Você já me assustou, você parou ali? Eu parei ali porque eu estava me preparando. Não posso encontrar a rainha de qualquer jeito. Bom dia, Alexandrina! Bom dia, Chico! Tá bonita de vermelho, hein? Ei. Olha quem tá ali! Tem um pepo? Tem um torresmo! Tem um torresmo! Não, Alexandrina. Olha lá, um torresmo. Nasceu já? Nasceu. Da onde veio isso? Esse daí eu comprei ele. Você comprou? Eu ganhei ele. Na verdade, eu ganhei. Aham. Uh-huh. Mas eu ganhei... Você vai? Dá dó de falar. Então não fala. Beleza. Bom dia, meninos. Bom dia. Vai lá, vou filmar vocês. Oi. Não. Oi, mãe. Oi. Feliz Dia das Mães. Obrigada. Nossa. Que eu não vi. Atrasado. Atrasado. Mas não tem nada. Atrasado, gente. É que eu tô vendo ela hoje. Oi. Tudo bom? Tudo. Não, deixa eu falar, dar um bom dia pro Valdomiro. Bom dia, Valdomiro. Não vou te abraçar, senão vai quebrar esse ovo, né? Não, quebra não. Bom dia, tá, tudo bom? Beleza? Bem, beleza. Maravilha. Tá colhendo ovo já de manhã? Aqui, ó. Que belezinha, cara. Que legal. Treino logo de manhã cedo. Maravilha. Então, tá uns três por dia? Ó, rapaz, que só tem três galinhas botando. É. Por enquanto. Então tá bom. Três galinhas. Eu acho que eu vou ter que comprar a ração de postura. Que a outra ração de postura vai estragar o ovo, cara. Não. Não, mas elas são galinhas de ródia. Caipira, não é mais caipira. Não é mais caipira, né? É. Então, porque ela tem sangue de ródia. É. Aí vai ter que comprar, porque senão ela não bota. É? É. Mas não sei. Bota menos, falar melhor. Bota menos. É. Não, eu vou dar meio a meio. Porque senão não fica um ovo legal, né? Já não passa no seu caipira. Já não é caipira, é. Se bota ração, você estimula elas botarem. É, só pra estimular ela botar. E esse porco aí? Alexandre tá com dó de falar dele. Do porquinho? É, o que aconteceu? Ah, pai, esse. Ela queria um companheirinho pra Peppa, né? É. Aí ela conseguiu compor mais um porquinho. Uh-huh. É o. Pepo? Não. Pepino? Ela colocou o nome dele de Torresmo. Ah, não acredito, Alexandrina. Você já mal o porco chegou, você já tá dando nome de comida pra ele? É, você já botou ele na panela? É porque ele é amarelinho. Não, mas tem cara de torresmo, dá uma olhada pra você ver. Ele tem cara de torresmo. Ele tem um pouco mesmo. Olha lá, olha lá, cara de torresmo. Meu filho, a sua sina está marcada. Não, mas eu não vou. Não? Não, eu não vou. Olha, eu você vai fazer creche de porco aqui, não vai matar nada? Não, eu vou. Ele é o marido da Peppa e os dois vão ter um bocado de porquinho. Você já casou os dois? Já casou os dois. Quem foi padrinho? Ele é o namorado. Na verdade, ele é o namorado da Peppa. Ah. Mas a Peppa é muito valente com ele, cara. A Peppa mete porrada nele. Ah, porque é o território dela, né? Ela chegou primeiro. Ela chegou primeiro. Agora ela fica se achando dona de tudo. Não é bem assim, né, Peppa? Já conversei com ela que não é bem assim. Tem que deixar ele chegar junto. Tem que deixar ele chegar junto. Eita. Ô, Alexandrina, eu e Valdomiro, eu trouxe um monte de coisa aí pra vocês. Vocês me ajudam a tirar? Ajuda. Eu vou guardar os ovos. Ah, pega o ovo. Então, ela leva o ovo que é mais leve. É. E não vale quebrar o ovo. Mais coisa. Chico, você vai viajar de novo? Ah, eu não sei, mas eu vivo viajando. Se eu não tô viajando, eu viajo na maionese, Alexandrina. É, sim. O negócio é viajar. É as duas, é. Ah, é. O Chico falou tanto. Eu falei 10 vezes pra não esquecer o licuri. Olha, e eu disse assim, o que será que aconteceu? Que o Chico parou ali no meio do caminho. É. Eu já fiquei nervosa. Já ficou apreensiva, né? Mas você sabe por que eu paro no meio do caminho, Alexandre? Pra ligar a câmera. Ah, tá. Pra não perder nenhum segundo. Ah, pra falar pro ataque, né? Ah, pro ataque, é isso aí. Olha, falar em ataque, olha quem tá aí. Olha quem tá aí. Bom dia, Zulu. Bom dia, Zulu. Zulu. Ai, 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 ai. Olha, Zulu. Hoje vai ter peixe pra você, Zulu. Hoje vai. Alexandrina. Oi. Vamos esconder os celulares. É. Vamos receber porrada do povo, que eu já chego dando ordem na sua casa. O celular tá lá já no canto. Já tá escondido? Já tá escondido ali, ó. Eu já coloquei. E já escondi. Deixa eu guardar. Que eu vou desolar. Ai, meu Deus do céu. Beleza. Vamos abrir as coisas aqui, Alexandrina. Acho que é a melhor coisa agora a gente começar abrindo. É. Se quiser, bom. Ah,
Ah, tá deixando a Tânia fazer isso aí, que é ela que vai é preparar. É a sessão dela? A receita? Hoje é a receita dela. Hoje a receita é dela. Hoje a receita é dela. Então, é mas... minha. Dela tem... não é minha. Ai, como é que eu tô... Eu tô ando viajando mesmo. Então, vai tirando as coisas aí. Ó, esse aí é o peixe. Hoje é. Nós vamos fazer peixe com licuri? Cadê o licuri? Deixa eu mostrar o licuri aqui logo. Licuri primeiro. É, porque está... o Valdomiro não conhece o que é licuri. Não. Ele tá impressionado com esse licuri. Ele disse, olha aqui, Valdomiro. É um coquinho, né? Esse que é o licuri. Ah, mas já tá tirado. Já tá tirado. Já. Não, não tá pisado. É ele que tá... ela tava muito duro. Tava muito duro, então ele quebrou. Quando vai tirar, quebra. Mas olha aí, Valdomiro, é isso aqui que é o licuri. Ele é um mini coco, né? É um mini coco. Mini coco, exatamente. Olha, ela mandou. Esse aqui é um sanduíche que veio da Bahia? Não, é cocada de licuri. Cocada de licuri? Cocada de coco. Cocada de coco. Cocada de coco. Cocada de coco. Normal. É, coentro. Coentro. E coentro. E coentro. E o tempero baiano, cadê? Não veio. Aqui ela mandou coentro. Ô neta, obrigado. Oh, obrigado por tudo que você mandou pra mim. Isso aqui não vai ter nada não. Isso aqui foi o Celo que mandou. Oi, Celo. Obrigado, Celo. Olha só. Pode mandar sempre. Pode mandar sempre. Não, mas a gente vai pra lá, a gente traz. A gente traz. Olha, Valdomiro, tá vendo o tamanho que é ele? Me dê uma vasilha ali, Vânia. Isso, vamos abrir o licuri. Deixa eu pôr ali. Ela já tá toda emocionada, lembrando da Bahia. Deixa eu pôr aqui. Emocionada. É muita emoção, né? A Bahia toda é toda uma emoção. Pra você principalmente, né, Valdomiro? Não sou muito emocionado da Bahia, não. Não, só se você casou com duas só, né? Casei só com duas. Só com duas. Só com duas. Não é emoção, né? É, mas a Bahia é muito bonita também. Com certeza. Bahia, você já foi na Bahia? Já passei por lá, já. Parece o banheiro de madame. Ah, o banheiro tá pronto? Tá pronto. Parece o banheiro de madame. Ué, mas a Alexandrina está nesse caminho, né, ô Bertinho? Ela não fala pra ninguém, mas ela tá nesse caminho. Ah. Não, não pode. Vamos fazer? Olha, aqui. Olha, Rodolina. Eu vou pegar um aqui. Gente, porque ele é um mini coquinho. Ele é um mini coquinho. Bonitinho, olha aqui, Rodolina, olha. O tamanho dele é esse daí. Pode, é menor que uma azeitona. Pode. É menor que uma azeitona. Come ele assim, Valdomiro, com a casca. Só que tem que ter dente. Por que você dá só pro Valdomiro? Eu quero. Eu tô também dando pra você. Eu quero um. Dá um pra mim só. Que delícia, gente. Eu também tô na fila. Ah, tem mais. Tem mas ele é mais forte do que o outro. Ele é mais forte. Dá um inteiro. Ele é mais forte que o coco normal. É. É que na hora que tava quebrando, ela disse que ficou difícil pra tirar da casca. Não, não tem problema. Aí tá, eles tiraram com a faca. Mas foi a tia sua, entendeu? Foi. Quem é? O Celo. Quem é a neta? O Celo é meu primo. Neta é minha tia. Ele é mais doce. Mais sabe doce. Quem trabalhou bastante também pra limpar isso aí? Foi o Rodrigo, da Lani e a Lani. Muito bom. Gostei. Olha. Que delícia! Mostra aí, bota na mão, paradinho um pouquinho, Alexandre. Você consegue ficar parada ou não? Ela tá tremendo, emocionada. Não, ela não para, tá vendo como não, ela é não para? Eu... Ela não para. Aí, para um pouquinho, Alexandre. Aí, isso, agora sim. Esse que é o licuri verdadeiro da Bahia. O que, que você vai fazer com o licuri, Alexandre? Eu vou fazer um peixe que a minha mãe fazia. É, a minha mãe na Semana Santa, e qualquer dia assim que ela queria comer, então lá não tinha muito coco. E esse aqui ela pisava, tanto colocava no arroz, como no peixe. Tá, mas ela colocava só o leite no peixe? Só o leite e um pouquinho do bagaço também. Um pouquinho do bagaço. Um pouquinho do bagaço também. Que fica gostoso, nossa, né, esse bagaço. Fica. Fica uma delícia, olha ele. Olha aqui inteiro, olha. Ave Maria, esse aqui, ele verde, pode comer cozinhado. Sei. As meninas cozinhavam. E aqui, ó, a gente fazia um colarzinho com ele, com esse inteiro, não dá pra fazer porque esse tá quebrado. Mas a gente fazia um colarzinho e pendurava no pescoço assim e ficava brincando com ele. Você pode fazer um colarzinho. Depois a gente come o colar. Ah, mas é que ele tá muito quebrado. Não vai dar pra fazer o colar, porque ele... Ah, tem poucos inteiros, né? Tem poucos inteiros, é. Ô, Alexandrina, conta uma coisa pra mim. O licuri, quando você colhe ele,
Demora pra dar outra vez? Assim, na planta ou não? Não, a gente vai tirando um cacho e vai nascendo outro. Vai nascendo logo em seguida. Mas tem época que tem mais. Tem época que tem mais. É da chuva ou não? É da seca? Da seca. Na seca da tem seca, mais. Tem mais. E você sabe que a ovelha come, mastiga isso aqui. Ela come e depois ela rota. Ela não engole o caroço. Ah, é? Não engole esse caroço? Não, ela não engole. Ela chupa aquela casca, a ovelha, come, engole lá e depois ela rota. Ela rota isso? Ela rota o caroço. Não é isso aí? Não, é o caroço. Ela não consegue quebrar uma casca inteira. Ah, tá. Porque, uma casca inteira. Ela chupa aquela casca de cima. Porque tem uma fruta em volta dessa casca. Tem uma casca. Tem uma igual aquele dali. Lá de fora. Daí a ovelha come, e no lugar que ela come, ela deixa aquilo ali mastigado. Aí brota um pé. Não, daí a gente ia lá catar o da ovelha, porque no meio fica... da bosta? Não fica na bosta. Ela ruminava. Ela rota. Entendi, tá. Regurgitado. Ela mastiga e joga aquilo tudo fora, não engole. Entendi. E aquele que fica ali, fica mais gostoso quando a ovelha rota. Fica com gosto diferente. Vem com temperinho. E a gente catava e comia. Porque não dá nojo. É. Porque fica dentro daquela casca. Tá certo. Aí a gente quebra ele. E esse é mais gostoso? Não, esse é mais gostoso. Será que esse aí é de arrotado? Não, de ovelha? Esse daqui não é. Não é. Não tá muito... Alexandrina, é melhor você parar de comer, senão não vai ter pro almoço, viu? Não é? Não é por nada, não. Mas eu preparo. Isso tudo aqui dá uma receita, é? Isso aqui dá uma receita, tá? Não é muita coisa, não? Não. E ele é muito gostoso também, com farinha e açúcar. Pra pisar ele com farinha e açúcar, é uma delícia isso aqui. O Valdomir tá perguntando, mas você não é muito que ele quer comer. Porque deixar um pouquinho assim, né? O Valdomiro parece que gostou, né? É muito bom, cara. O Valdomiro gosta das baianas e tudo que vem da Bahia. É muito bom. É mais rico também. Não posso comer. Ah, é? Eu tô trabalhando, Alexandre. Não posso ficar comendo ao mesmo tempo. Vamos guardar. Dê um pouquinho. Ô, Alexandre, como que você vai tirar o leite desse negócio? Vai ser no... Como é que você vai tirar o leite desse aí, Alexandrina? Você vai bater no liquidificador? Não, esse eu vou pisar no pilão. No pilão? Naquele pilão do seu Pedro? Aí depois eu tiro, ponho uma água morninha e couro na peneira. Entendi. Entendeu? Hoje vai ser bem artesanal tudo, hein? Uau. Ó, tem alguém que gostou do licuri aqui, viu? Muito bom. Ó. Passa na sua casa. Não passa na sua casa, porque não existe. Porque não existe. Compra direto da Bahia. Compra direto, Bom, deixa eu ir pro lado aí, que fica mais fácil de eu filmar. Dona Alexandrina, eu trouxe as coisas que a senhora me pediu. Coentro, porque eu nunca vi uma baiana que não tem coentro plantado, né? Encomenda coentro da cidade, não sei o que é isso. Não sei o que é isso. Opa, chegou meu fava. Ah, esse aqui eu fui na feira, Alexandrina. Achei um fava e comprei. Eu falei assim, aqueles dois vão adorar a fava. Muito bom. Você não precisa fazer comida com ele hoje, não. Não. Não, porque eu adoro fava, mas você não precisa fazer. o que você vai levar pra dentro? O que, que é isso? Não. Tem que mostrar tudo, fia. Isso, tem que mostrar tudo, Alexandrina. Calma. Fazer um pirão de fava com torresmo, que é uma delícia. Pão. Né? Legal. Pão é pra quê que precisa? Pro pudim que eu vou fazer. Nós vamos fazer um pudim hoje? Também. Foi o João que me ensinou a fazer esse pudim. E a gente vai fazer hoje. Porque ele queria que você filmasse esse pudim. Mas ele já se foi. Ele já se foi. Já. Mas ele tá vendo nós lá do céu. Ele tá vendo a gente lá do céu, ele tá vendo. Isso aí eu trouxe pra você que tomate tá muito caro, Alexandre. Então eu trouxe de presente. Esses dias eu não sei porque eu tô muito chorando. Né? Você não sabe por quê. Ela adora fugir da câmera, né? E aí, Alexandrina. Ué, tem até laranja aqui, velho. Essa laranja é pra você tirar a semente, Valdomiro. Ah, é? Eu acho que é uma laranja boa pra tirar a semente. Assim, ó. Mas é de fazer doce. Não sei. Ah, é, show. Então, eu não sei qual que é. Eu trouxe logo dois. É. Nenhum desses é o verdadeiro, que não tem a baianinha aqui, não. Tem que ter a baiana. Ô, Alexandrino, você mas vai botar no peixe isso? Vou. Legal. E esse leite em pó é pro pudim, né? Pro pudim. Legal. Leite em pó é pro pudim. Tem mais coisa aí, filha. A fava. A fava tem mais coisa, não tem? Não. No outro tem, no outro tem. Olha lá. Pegue lá, Valdomiro, no outro, já que a Alexandrina tá lerda.
Ela fica guardando tudo lá pra dentro, não sei porquê. Tá. Peixe. Esse é o peixe, é doce tilápia. Ó, o peixe bonito. Ó, é. Beleza. Doce tilápia. Nossa, que uma lapa de uma. Não tinha menor. Muito bonito, hein? Olha só que beleza. Alexandrina, só tinha grande, filho. Não, não tem problema. Não tem problema? E era, não era pra trazer limpo, né? Opa, pra... eu limpo. Hã? Eu limpo. Você limpa, né? Eu limpo. E aqui eu trouxe um queijo de Minas pra você, Alexandrina. Olha que beleza, obrigado. Veio direto de Minas Gerais. Obrigado. Você tem algum preconceito com as coisas de Minas? Não? Eu não, não. Não? Não. Então tá certo. Eu adoro as coisas de Minas. É? É que eu vivi 11 anos com um mineiro, né? Como que eu vou detestar as coisas de Minas? Não, porque agora você escolheu onde tá batendo, né? Mas Taubaté também é a gente. Eu vou lavar aqui. Vai lá, vai lá. Porque eu vou limpar ele aqui. Então tá bom, vai começar a fazer já? Não, vocês vão tomar café? Vamos ver se as visitas tomaram café. Só? Ô, visita, já tomaram café? Eu trouxe um litro só. Já tomaram café? Eu quero tomar café. Então dá café para as visitas, depois a gente vê. Uhum. Vai lá. Não tem o que tem aqui. Não, aqui não tem, eu vou fazer. Porque eu fiz hoje de manhã. Põe lá na geladeira aqui, bonitinho. Vai estar curadinho. Uhum, ó. Lava ele, Valdomiro, acho que é bom. É? Lava. Lava, põe no saquinho de novo, né? É. Fico, vai filmar meu banheiro lá, deixa eu ver. Não, o banheiro você vai explicar depois. Ah, bonitinho. Tá. Ou senão o Valdomiro me leva... Não, você é mais engraçado que o Valdomiro. Valdomiro é muito sério. Eu sou sério? Não. Ah, quando é preciso sim, né? É. Olha que queijinho bonito. Tá ruim. Enquanto pede, vamos lá no banheiro. Vou comer ele com bananada. Já pode usar o banheiro? Já. Então deixa eu ir primeiro. Não, mentira, tô brincando. Nossa senhora, o que, que é isso? Que chiquésimo. Olha o banheiro. Nossa, eu vou até tirar meu sapato. Alexandre, vou até tirar meu sapato. Não precisa. Vou entrar aqui, ó. Vou entrar descalço. Pra não sujar de bosta de galinha o banheiro. Nossa. Olha. Alexandrina, eu vou querer usar o seu banheiro hoje. Ah, tá bom, pode usar. Nossa, eu deixo você usar. Só falta aqui a pia. Aí a pia. É. E aqui que eu vou comprar o vidro também. Mas já não tá pronto esse? Não, não. Esse daqui é um plástico. Ah, é plástico. É plástico, é. Daí eu vou comprar o vidro e comprar a pia daqui. Alexandrina, você está no caminho de virar madame. Esse banheiro, eu sonhava com o banheiro dentro do quarto. É. E Deus ajudou, ó. Tudo que eu tô sonhando, Deus ajudou. Caiu no seu quarto um banheiro. Caiu no meu quarto um banheiro. Maravilha. Olha. Gente, isso aqui é muito chique, olha só. Daí, como eu não queria box, porque o box dá muito trabalho. Aí a Leide, eu já tava pensando numa paredinha dessa. Aí a Leide viu na amiga dela, daí sim, tirou, é ótimo isso aqui. Mandou a foto e tirou pra quem mim. Quem escolheu isso aqui? Esse azulejo? É. Foi o Naldinho. Olha, fala pra ele que tem bom gosto. Nossa, viu? Foi. Porque, ó, ficou o piso de uma cor, a parede de outra, mas ficou tudo bem discreto. E é o forro, porque a gente... Nossa, tem forro! Tem gente forro! Gente do céu! Isso aí é uma madeira que o Cachoeira me deu. Daí ele disse assim, ah, vamos pôr esse forro no banheiro. Depois, quando der certo, você compra o PVC. Mas tá bom esse aí. Daí ele colocou esse daí. Tá eu ótimo. Nem vou pintar porque tá combinando com o chão. Alexandrina, agora só falta câmera pra botar no seu banheiro. Ah, credo! Porque aí quando tiver alguém no seu banheiro e estiver demorando muito, aí você vê o que, que eles estão fazendo lá. Ai, que horror! Aí você é assim, ó. Sai do meu banheiro que eu quero usar. Sai do meu banheiro que eu quero usar. Alexandrina, parabéns, viu? Agora falta só pintar. Esse quarto? Esse quarto. Você vai pintar de que cor? Ah, eu tenho que ver a cor da tinta que a moça mandou. Ah, mas já tá na cor? Já, então, já tem as tintas aqui. Uhum. Mas é que é muitas tintas. É a Márcia de Israel que te deu. É, obrigado, Márcia. E obrigado a todos que me ajudou. Esse banheiro é uma benção de Deus. Obrigado, gente. Obrigado. Alexandrina, é só emoção. Pode fechar a luz? Pode. Ok. E aqui eu tô arrumando devagarzinho. Agora falta o outro banheiro que eu não vou mostrar. Porque não, tô... outro não vai mostrar. Depois de mostrar esse, o outro vai parecer pior do que ele já é, né? Não, daí eu vou cuidar do outro também. Sim, eu sim. Eu já tô cuidando do outro, porque precisa, né? Uh-huh. As visitas estão esquentando o leite ainda, né? Não, eu vou fazer então vamos para os nossos comerciais.
Já que a gente volta. Já que a gente volta. Vamos pros comerciais e a gente já volta. Faz aquele bocão. Eu vou passar um temperinho no peixe, uhum, né? E aí para deixar ele enquanto a gente limpa lá. Ah, vai pegando o tempero e a gente vai pisar o licuri. A gente vai pisando o licuri. Então, vou contar a história. Vamos. A sua mãe usava tilápia mesmo, né? A minha mãe usava tilápia mesmo. Mas não era grande. Ixi, que tilápia. Tem que estar com esse visgo. O que, que é esse visgo, Alexandrina? Sei lá, menina, é da tilápia mesmo. Vamos pôr água aqui para tirar esse risco doido. Então, a minha mãe fazia dessa mesma. Uhum. Mas não sei por quê. A minha mãe não tirava isso aqui, mas eu não gosto. As escamas? Não, isso aqui, ela fazia com isso tudo. Com as barbatanas, tudo? Mas eu não gosto. Na roça o povo faz peixe com isso aqui. Uhum. Com essas barbatanas. Bom, tu que sabe, hein? Mas não, mas eu vou tirar essas barbatanas porque... Eu vou comer a carne só. Então, mas ela... Nossa, que peixe bonito. Que lápia grande. Conseguiu molar a faca? Tá. Ou botou um ajudante mais forte? Coloquei um ajudante mais forte. Ó, ela não tirava isso aqui, onde já se viu fazer peixe. É isso que é a guerra, né? Você tá falando? É. Eu chamo errado, eu chamava garguel. Ó. E esse que corta no meio também? Corta. Ah, vai ser imposta? É. Pedaço? É. Você comprou isso daqui na feira? Foi na feira, por quê? Nossa, que da hora. É que aqui tem um moço que vende, tá? Tá fresquinho. Tá fresca? Fresquinho, fresquinho, da hora. Eu achei que não tava por causa dessa baba, né? Não, ele tá. Tá. É porque eles mesmos têm... A tilápia sempre tem essa baba. Ah, tá. Agora vamos ver se a gente... Vê se você consegue. Toma. É, se você consegue cortar isso daí. O Valdomiro é mais forte, mas eu deixei o rabo que nem a minha mãe deixava. Ah, o rabo você deixou? Deixei. Aqui. É, sua mãe deixava um monte de coisa, né? É, ela deixava um monte de coisa, mas eu não. Ô, Alexandrina, esse peixe vai cozinhar no... No leite de coco. No leite de coco. É, é. E aí, depois a gente come com o quê? Com arroz? Com arroz. E eu como com feijão e farinha. E aquela farinha que eu te trouxe, já acabou, não? Ainda tem. Aquela ali eu tô economizando. Eu fiz um mingau de café com ela. Misericórdia. É outra coisa, né? É outra coisa. Parece aveia. Parece aveia. Parece aveia. E não prende o intestino seu ou não? Não, não. Não prende nada. Não prende. Não prende nada. E é segura. Não, esse intestino aqui é de avestruz. De avestruz. Não é estômago, não? É, o estômago, tudo é de avestruz. Aceita tudo, o aparelho inteiro, né? Então, aceita tudo. Alexandrina, agora você vai botar o que nesse peixe? Só sal? Agora é só sal. Não é aquele sal com alho? Eu vou pôr limão também. Ah, limão. Sua mãe punha limão? Colocava. Lá colocava limão. É que ele sem, para limpar mais, e sair esse risco, é bom. Ajuda a tirar o visgo. Ajuda a tirar esse visgo. Aqui o limão. Um limãozinho. Um limão. Nossa, olha o limão, tá parecendo um suco de laranja. Aqui, ó. Um limão. É. Só pra esses dois peixes dá? Dá. É que ele tem muito suco, né? É. Deixa. Não é aqueles que tem que apertar, né? Não, esse daqui só espremer ele já sai.
Ah, mas você vai lavar com o limão. É, eu vou deixar aqui dentro da água. É. Ah, vai deixar. É. Depois eu ponho um pouquinho no tempero também. Uhum. Deixa eu tirar daqui porque tá voando isso, cara. O outro você vai colocar aí também. O outro também. Peixe. O outro peixe. É, porque esse daqui só dá pra uma pessoa. Só dá pra uma pessoa. É, só dá pra uma pessoa comer. Com leite de licuri, nossa. Faz muitos anos que eu não como. Agora tá aqui com água com limão. Joga fora essa água? E joga fora. E aí que você vai botar o salzinho? E aí que eu vou colocar o tempero. Aqui, Chico. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Eu pensei que você ia botar outro limão. Não, aqui não. Eu vou pôr no sal. Eu vou... Agora é sal. Agora é sal. Mas é sal ou sal com alho? Sal com alho e tempero baiano. A mãe usava tempero baiano também? Não, usava pimenta do reino. Ah, é. Que você pisava, né? É, que pisava. Pisava dentro de um paninho. Isso, aqui o sal. Isso. Mas eu vou ver se eu tenho pimenta do reino aqui. Só pimenta do reino? Só pimenta do reino. É, porque aí fica mais o sabor do peixe mesmo, é, né? É, eu tenho. E o coentro você vai usar no fim? E o coentro eu vou usar na hora que eu for pôr... Estiver cozinhando. É, na hora que estiver cozinhando, aí eu ponho o coentro. Aqui, ó, pimenta do reino. Pimenta do reino. É. Beleza. E agora um suquinho de limão. Ah, então você vai pôr mais limão. É. Ok, então tá agora vendo? Que você lavou... Aqui, ó, você faz esse suquinho aqui, assim, e põe e joga nele. Tá vendo? Ok. Você já lavou eles com água já e limão? Já lavou com água e limão. E agora eu ponho esse limão aqui no tempero dele. Limão, sal, limão, com limão, alho, sal e pimenta do e reino. Pimenta do reino. Sal, alho e pimenta do reino. Aqui. E aqui eles vão tomando temperinho enquanto eu piso o licuri. Certo? Deixa eu ver. Cheiro bom? É gostoso. E tilápia não tem muito aquele. E o limão tira mais aquele docinho dele. Lodo, né? Uhum. É. Depois, se precisar mais, a gente põe mais um pouquinho. Eu lembro que o outro que você fez ficou muito gostoso. Muito. E fica. Porque você quase não pôs tempero. É. E ficou bem o gosto de peixe mesmo. Gosto de peixe. Só coentro. E o leite de coco. E o leite de coco. Agora o leite, vamos, deixa eu cobrir aqui, cardaço. Aqui não tem mosca, é engraçado, né? Não tem, mas tem uns mosquitinhos muito chatos. Ah, é? É que eu pequenininho? Aham, uhum, é que eu ponho muito aquele spray, pra elas sumirem. Você põe spray, Elisinha? Aquele negócio, sabe aquele que mata mosquito? Eu vou fingir que eu não escutei, tá bom? Por quê? Ah, porque tem horror de veneno, Elisinha. Sério? Ah, eu não gosto de... Eu detesto aqueles mosquitos lá, gente. É, creve. Eu prefiro os bichos do que... Ai, que horror! Você... Ah, Deus que me livre, guarda. Ninguém merece aqueles mosquitos... Ah, aqueles mosquitos nojentos. Mas você tá no meio da natureza, na roça, Alexandre, que é a casa deles. Ah... Você tá invadindo o espaço deles. Sério? É? Verdade. Então vai ficar invadido. Vai ficar invadido. Porque eu não suporto. Todo dia de manhã cedo eu jogo. É mesmo? É. Mas onde você joga? Avisa eu pra não sentar nesse lugar, hein? Eu jogo o veneno por aqui tudo. No chão? Não, mas é spray, aquele arzinho, aquela fumacinha. Eu sei, mas cai onde? No chão? Cai no chão, cai em tudo. Mas você joga no fogão não, né? No fogão também, aí depois eu lavo. Ai, que horror essa brinca. Você é doida? Não. Olha, na Bahia, você vai pra Bahia? Na Bahia, você vai ver o tanto de mosca é. Que tem. Eles vendem aquelas carnes, fica todas aquelas moscas aí em cima. Você acha que alguém vai jogar spray ali? Não, ali não. Então. Eu sei como é. Mas, Chico, lá a gente fica assim, ó, se batendo. Ah, por isso você veio pra São Paulo. Eu né? acho que... Você cansou de se bater. Não, outro dia eu falei pra Leide que a Leide... A senhora vai demorar lá, mãe? Eu disse assim, acho que a gente vai demorar uns dias. Uns dias. A senhora vai aguentar aquele... A senhora já avisou o Chico que lá tem mosca?
O Chico sabe, viu? Viu a lei? Eu digo assim, mas Chico sabe. Ele tem, se ele vai pro meio das moscas ainda. Já fiquei muito no tempo na Bahia, no Nordeste. Como? Peraí, deixa eu ver. Agora a gente vai pisar o licuri. A gente não, você, né? Eu vou pisar o licuri. Vai pisar o licuri? Se precisar. Peraí, porque não pode cair um carocinho. Um carocinho pra fora. Não. Licuri. O famoso licuri, esperado. Nossa, esse licuri. Você é sonhava demais. Com ele, né? Eu sonhava, eu tava sonhando. Mas eu digo assim, ó, eu vou pra Bahia. Se eu não conseguir agora, eu consigo trazer. Ó, oh, não pode cair. Não pode cair um só caroço, porque cada caroço aqui vale ouro. Escuta, mas isso aí vai virar o quê? Um pó? Um pó, é. É um pó assim... Um farelo. Um farelo, é. Peraí, que eu vou... Você vai sentar? Eu vou. Agora tu vai ficar igual a baiana mesmo. Olha lá, ô, beleza. A Ivana veio até olhar aqui. Eu vim. Você lembra da mãe fazendo isso, Ivana? Lembro. Lembra? Você ajudava ela ou não? Ah, ajudava. Ficava segurando o potinho dela, pô. Ah, depois que pisava, né? Aí. Agora ficou bonito a cena. Quem que não quer ter um filho desse? Nossa, tá linda, Alexandrina. Vamos lá. Tá feliz, né? Nossa, olha só. Depois eu vou pisar um pouco com farinha pra você ver. Opa! Eita, opa, caiu um. Foi de longe. É. Não, mas não pega não, porque não tem spray. É. Não, não, também, porque o Zulu fica pisando aí, não vai comer coisa do pé do Zulu, né? Nossa, ficou uma cena linda. E ali uma baiana mais linda do que essa, gente? E convencida também? Não vou nem responder, Alexandrina, velho. Não vou botar você mais pra cima do que você já tá, porque é perigoso que na hora que cair dói mais, viu? Oh, mano, você pega uma colher lá fazendo, por favor. Olha aí, Chico, já tá ficando, ó. Farelinho, ó. Farelo, farelinho. É. Você pisa assim porque fica mais fácil sair o leite, né? É, é. E o leite porque é branquinho igual o outro, não? O leite é branquinho, só que ele vai ficar assim, tipo xadrezinho. Ah. Sabe? Xadrez. É, é tipo meio assim, óleo. Olha, porque é um óleo, ó. Deixa eu ver como que é. Olha, ele vai ficar assim, porque o licuri não tem como tirar a casca. Aham. Entendeu? Mas acho que a casca tem um sabor gostoso, tem não um tem? Tem um sabor gostoso. Isso aqui tem o ariri, tem o licuri e tem o ariri. Eu não trouxe ariri, só que estragou. É? Ah, é, ariri é outro coco? Ariri é um compridinho. Ah. Como assim estragou? Que melou. Ah, não veio. Talvez seco. Ficou no saco plástico, né? Ficou no saco plástico. Ah, é. Não veio seco. Não veio seco. Ah, daí ela jogou fora? Jogou. Ah, devia ter trazido, que é só pra eu mostrar. Não, mas a gente vai ver isso na Bahia. É verdade, é. Olha a cara de felicidade dessa mulher, gente. Tu tá na Bahia, né? Eu tô na Bahia. Eu tô na Bahia, gente. Na Bahia de Itaquari. Na Bahia de Itaquari. Pisando o licuri. As galinhas se deixaram, elas moram dentro de casa. É, a galinha, a porca, né? Zulu. Opa! Os fãs do YouTube. Pois é. Todo mundo quer morar com a Alexandrina. Quer morar. O genro, a fia. É duro, mãe? Não, não é duro. É que ele voa. Qualquer coisinha assim, por causa dele estar seco. Escuta, daí você tem que dar no meio? Como que é? No meio. Bem é. No meio. Bem no meio. Então, ó. Quem for mexer no pilão é no meio. É no meio, olha. Se der no canto, voa. É. Tá vendo? E com o que a gente vai batendo, ele vai descendo. Uhum. Os outros. Ah, tá. É. Vai trazendo, né? É, aí, ó. Tá vendo? Ô, Alexandrina, não tinha nenhuma música, canção que vocês cantavam quando estavam fazendo isso? Não. Não? Só quando tava peneirando. Só quando peneirava feijão que ela cantava. Aí tinha música. É. Aí quando peneirava feijão.
E na Bahia não chamava peneirada, chamava biatá feijão. A biatá? É, biatá feijão. Ah, eu pensava que era cessar. Não. Mas biatá o que era? Tirar palha? É tirar palha. Ah, então não era peneirada. Era... Biatá. Biatá feijão. Olha, que legal. Vocês deixam aberto aí pra galinha beber água Põe mesmo? Um pouquinho de água pra esquentar. Oi? Não, oi, Chico? Só pra dar um fio só. Oi, Chico, o que você falou? Eu perguntei se você deixa aquele cano aberto pra galinha beber água ali. O cano soltou? É. Aqui. Ah, então soltou de novo. Peraí, eu tô indo já lá. Eu pensei que era pra galinha beber água. Não, pode ser. Ô, Alexandrina, você falou pra Ivana fazer um negócio aí que eu não estava aqui, por favor. Ah, é verdade. Repita. Ô, Ivana. Não, a Ivana foi ali pegar um pouquinho de água pra pôr pra esquentar, pra eu pôr aqui dentro. Ah, já vai pôr aí dentro. É, um pouquinho de água morna. Uhum. Não, pode pôr pra esquentar. Mas muito? Deixa eu ver o tanto. É muito, né? É muito, é. É muito. Põe aí no tanquinho aqui. É. Tá bom? Tá. Não, põe no fogão de gás, tá? Porque senão vai enfraquecer toda essa caneta. Olha aqui, olha como tá ficando. Ele vai ficando um cremezinho, é, quase. É, um cremezinho. É que tem muito óleo por ele tá seco, ó. Tá vendo? Mas aqui não tem como, ele fica assim mesmo. É esse jeito mesmo. É esse jeito mesmo. Porque o licuri não tem como descascar. E como era muito... Uhum. Entendeu? Ai, não tem a colher. Alexandrina, você tá pisando só metade, né? É, só a metade. Ainda tem todo o serviço da outra metade. Ainda tem, mas eu não vou pisar tudo não, porque eu vou pisar um pouquinho. Se sobrar tudo, porque tem ajudante ali que você tá... É, dando... tá comendo, olha lá, né? Olha lá, olha lá. Olha, olha que delícia. Olha, menina. Se sobrar alguma coisa, viu? Parece que esse negócio é muito bom. É, mas só que isso aqui também dá uma dorzinha, se comer passar, muito, pode dar uma dorzinha de barriga por causa do óleo. Ah, se comer muito dá dor? Ô, Alexandrina, você ficou muito bonita de azul daquele outro filme, sabia? Qual o vídeo? O vídeo da berinjela. Ah, é? É que eu vesti assim pra combinar com a berinjela. Jura? Foi isso? E hoje eu vesti vermelho pra combinar com o peixe e o azeite de dendê, eu encolhi. Ah, você se veste em função da comida. Da comida. Eu não sabia isso, não. É, mas... A comida leva figurina, gente. É. Quem comer a comida tem direito de comer o figurino. Opa, opa, não. Não pode acabar com... Aí. Não pode acabar com o figurino, não. Senão acaba os vídeos. É, eu acho que já tá bom, Vana. Me dê lá. Como é que você sabe que tá bom, Alexandre? Não, a água. Ah, trazer a água. É. Ela quer água? É. Você joga aí dentro água? Eu jogo um pouquinho pra ele ir coisando o leite. Ah, pra e ajudando a soltar. E ajudando a soltar. Olha, tá vendo? Ele é um coco que come com isso aqui tudo, olha. Não tem como descascar. Vai ficar pretinho, pode o leite fica marronzinho também. Tudo bem. Beleza? Então, a água tem que estar muito quente, a água tem que estar... Pera aí, Ivana. Um pouquinho só, aqui, ó. Então, põe aí em cima. Segura e cuidado pra não se queimar. E não queimar eu. Pera aí. Tô se jogando. Um pouquinho, mas eu vou jogar mais. Então é um meio copinho d'água. É, deixa eu jogar mais um pouquinho. Tá bom. E aí você vai pisar de novo? E aí eu vou pisar de novo. Segura aqui. Nossa, é uma técnica isso aí, hein? Não é muito simples não, né? Não, não é muito simples. Porque agora ele fica uma pasta. É. No pouco tempo que eu fiquei com a minha mãe, eu aprendi também umas coisas. Isso. Aprendi a pisar café. Devia ter aprendido mais, mas... Não deu certo. Aqui, ó, Chico, ó. Nossa, você botou um monte de água, né, bicho? E depois você pega e depois eu tiro com a mão esse leite de coco. Ah, você amassa com a mão. É, com a mão, esse leite de coco. Não é num paninho, não. Não. Não é coco, mãe. Coco não, licuri. Licuri, mas isso já é um coco, esse né? Esse é um coco, só que é um coco diferente. É. Que não tira casca. Olha. Meu Deus.
Tá bom. Esse daqui tá bom. Segura aqui, Juan. Agora você vai tirar o leite? Uhum. Epa. Aqui, segura aqui. Não deixa cair essa. Você vai fazer isso? Aqui, ó. Ah, você joga aí dentro? Dentro dessa água quente aqui, ó. Aqui, tá vendo como que é? Entendi. Olha aí, ó. Tá vendo? Aqui é o leite. Fica um leitinho meio marronzinho. É, marronzinho. Você vai... Agora você vai agora pisar a outra parte? Eu vou pisar mais um pouco. E vai jogar aí dentro mesmo? E vou jogar aqui dentro mesmo. Ah, tá. Senão vai dar muito aguado, é, né? Muito aguado. Não. Aqui, ó, esse bagacinho aqui, você põe um pouco dentro do peixe. Um pouquinho põe. É. Que é pra dar o sabor. Eu acho que vai dar outro sabor mesmo, viu, Alexandre? Não, não fica igual o leite de coco normal, não. Agora eu vou cobrir. Eu vou pisar mais um pouco. Eu vou cobrir. Mais um pouco. Mais um pouco. Aí, ó. E esse daqui eu vou deixar que eu vou pisar com açúcar. Pra quê? Pra fazer a farinha que ela gostava de comer também com açúcar. Farinha? Aham. Pra comer com farinha. Ah, com farinha e açúcar. É. Peraí que eu vou cobrir esse daí pra não cair mosca. É, pra não cair veneno de mosca também. O Chico. Ah, agora eu vou pegar no seu pé, Alexandrina. Pegou no seu pé. Chico pegando no meu pé. Chico. Aqui. Tá vendo? Tem que ser tudo assim cobertinho. Agora vamos pisar esse pouquinho. Pô, oh, deixa eu pisar um pouquinho. Você vai pisar um pouquinho? Pisar. É, pisar. Ela não quer, ela já entendi que não quer. Você vai pisar um pouquinho? Você vai botar a mão no que eu tô fazendo? Você já pensou? Justamente de o quem, de né? Brilho. Ai, que cara de brava da Alexandrina. É, cara de brava. Mas tava mesmo. Mas tá com raiva do licuri? Eu não. Nem pode, né? Nem pode. E, nossa, isso aqui é um milagre de Cristo, esse licuri. De Cristo. Você vê o tanto que ele andou até chegar aqui? Uns 2 mil quilômetros. É chique, ainda veio de avião. O licuri veio de avião, cara. Vou falar pra ele, amor. Você quer vender isso aqui? Dá pra fazer cocada. Isso que eu ia falar, dá é, pra usar não, pra alguma coisa. Não, pode jogar fora, não. Isso que eu pensei, mas já pensou isso tudo, né, da gente? Não, mas come. Ó, a gente faz a cocada. Se você fizer, por exemplo, um manjar branco e botar isso, esse raspinho aí, nossa, deve ficar uma delícia, olha, né? Olha o gosto desse aqui. Quer experimentar? É diferente do, do licuri mesmo? Uhum. Não, Sandy, bota um pouquinho só. Um tiquito. Aí. Vai. Do coco. Bota aqui, vai ver se eu posso. Tá vendo? É outra né? coisa, né, meu? Não é outra coisa? É, não tem nada que ver com leite de coco. Não tem. É outro sabor. Eu não sei por que não vende. Licuri dá no mato sozinho, assim, ou tem que cultivar? Sozinho. Não. Não tem nem que cultivar? Não. É que nem esse limão vermelho aqui. Uhum. Não, é que nem aquele de lá, aquela palmilha que tá lá. Jerivá. Uhum. Coquinho, aquele amarelo. Uhum. Como que chama aquele lá? Jerivá. É jerivá? É. Então, ele dá assim, ó. Então, você sabe que ali tem um coquinho dentro também, viu, então, Pia? Tem, mas é muita casca. É diferente do licuri. É a mesma raça. É. Mas o coquinho só tem uma massinha lá dentro. Outro dia eu quebrei. É muito pouca, você acha? Uhum, muito. Não dá pra tirar. Eu tentei tirar e não consegui. Quase que eu digo assim. Você viu que caiu um cacho lá? É. E ele sai igual o cacho de licuri mesmo.
Só que não... Não conseguiu tirar. Fica. Aqui a panela. Deixa ela aqui, secando. Aí vai algum óleo aí, Alexandrina? Vai. Não. Não, a mãe não botava óleo, não. Não. Esse porrete que você ainda vai usar ainda, Alexandrina? Vai. Agora deixa aí, eu tiro aqui. Aí você vai terminar. É, eu vou terminar aqui, ó. Tá vendo? Aí, Valdemir, olha como que é. Caldo de licuri. Leite de licuri. E esse negócio aí que você faz? Esse aqui? É. Esse aqui a gente vai fazer uma cocada. Ah, não, ainda pode... dá uma cocada? Dá porque ele tem sabor, ele deve ter gordura. É, não, isso que eu quero falar pra mim. Não precisa vir mais jogar fora, por isso que eu tô perguntando. Olha o queiro, olha o queiro, ó. Legal. Vendo o cheiro? Em último caso, dá pra pepa. Não, não. Olha o queiro. A pepa não tem rosto mil, não pode esquecer então, de todo esse mil agora. Se a pepa comer esse negócio aqui, ela vai começar a falar, ó, oh, gente, my God. Né, Valdemir? Minha rainha. Não pode esquecer da Pepe e o Torresminho agora. Torresminho, pode não. Qualquer coisa que eu fazer de casa, tem que ter o nome da Pepe e do Torresmo. Do Torresmo. Nossa, agora tá sequinho. Esse aí que vai fazer cocada, esse né? Esse aqui faz a cocada. E o leite de licuri não fica muito escuro, não. Não, ele fica marrom. Mas, tá. É, acho uma tampa aqui. Esse aqui vai ficar mais marrom. Não. Agora aqui, ó. Tem um pouquinho aqui, tá vendo? Que eu vou pôr por cima pouquinho do peixe. Você põe com, por cima por depois. Por cima do peixe. Que esse tá com bagaço. Isso, com bagaço. Tampa bem aí por causa das moscas, Alexandrina. Eu vou tampar, peraí. Ué, Chico, o que tá acontecendo com você? Não, Alexandrina, eu descobri que ela bota um spray pra acabar com as moscas. Aí eu fiquei doido, né? Não, eu vou ter que... Ô, Chico, tu acha que... Deixa... Matar seus bichinhos de estimação, Chico? É, meus parentes, Alexandrina. Abelha e mosca é parente. Os mosquitos você são não sabia? Das abelhas? São minhas primas. Ambos voadores. É. É, Chico. Falar, viu? Vê se a panela não tá seca. Aí, ó. Bem coberto. Bem coberto. Ué, mas não vai usar isso aqui pra cozinhar o peixe agora? Vou, mas primeiro eu vou cortar cebola. E aquela panela não vai rachar no fogo então, ali, não? Isso que eu tô pedindo pra tirar. Pediu? Pedi. Mas escuta uma coisa, Alexandre. Fala uma coisa pra mim. Você vai refogar a cebola ou não? Eu vou refogar. No que você vai refogar? Você não falou que não vai óleo? Não, eu ponho um pouquinho de leite de coco. Ah, tá. Entendeu? Você vai cortar a cebola agora, né? Vou cortar a cebola, Eu vou ver se a panela não vai focar lá. Foca nada. Tá gelada, pode botar ali. Deixa ela ali perto, porque senão na hora que ela começar vai demorar pra caramba. Só tem que tomar cuidado. Isso, ali no último buraco. Aí. É, porque senão na hora que ela for começar a fazer, vai demorar meia hora até esquentar a panela. É, demora muito, é. Então já deixa. Eu acho que ela devia deixar um pouquinho já com leite de coco aí, já ia esquentando já. É. Alexandrina. Pô. Palpite. Palpite, põe aí um pouquinho. Ó, sabe o que é meu palpite? Seguinte, aquela panela tá gelada, parece que saiu da geladeira. Não. Então, a minha ideia, coloca no fogo já com um pouquinho de leite de licuri. De coco? Peraí. Leite de licuri. Peraí. De licuri. É, aí ela já vai esquentando. Na hora que você terminar a cebola, já tá pronto. Peraí, palpite. Você quer fazer você, não pode eu, Valdomiro, né? Não, eu vou lá porque você vai filmar eu fazendo. Eu podia filmar o Valdomiro fazendo. Alexandre. Ah, então eu filmo. Botando um pouquinho de licuri na panela lá, pra já ir esquentando. Dou um pouquinho de leite de licuri. Mas vai demorar, vai secar. Leva a panela lá, filha. Ah, ela quer controlar a quantidade, eu já entendi. Então, isso aí já pra cebola, né? É, pra cebola. Então. Opa. Põe lá. Consegui. Olha, ufa. Tá passando café com leite, ó. Parece? Café com leite. Não vai tomar não, meu. Não. Agora você pode botar ela na onde que tem mais fogo. Na primeira aqui. É. Leite de glicuri. Leite de glicuri que depois vai botar a cebola aí. Valdemir, pode botar mais fogo aí, viu? Essa panela aí. Nossa. É mesmo. Não é? Olha. Carca fogo na bunda dela. Carca. Foi fogo? Hã? Foi fogo lá? Vou. Tá bebendo?
Gelada, nossa, deve estar gelada ainda. Caraca, é que eu sou apressado. Olha, ó. Deixa eu pegar aqui a limpar. O que você tá usando aí, Valdomiro? Mostra pra turma. Como é que chama isso aqui mesmo? Assoprador? Não sei. Bambu, taquara. É um bambu. A turma chama isso aqui do que mesmo? Tem um nome isso aí? Tem um nome específico, sim. Ó, oh, já tá quase fervendo. A colher tá limpa, viu, gente? Deve estar limpa mesmo com spray de mosquito. Ui, eu lavei. Você lavou a colher? Lavei, Cristo. Lembra aqui, aí? Ó. Sarabatana, né, que fala? Zarabatana. Zarabatana. É. É, né? Ok, aí você vai dar uma cozinhada, né? Com esse, e daí esse... eu vou pôr o peixe aqui dentro. Isso aqui é indígena. Então, mas zarabatana eu acho que era pra... como botou uma seta aí dentro, né? Pra matar o animal. É. Os índios usavam pra matar o animal. Zarabatana. Nossa, sopra mesmo, hein? Eu acho que você vai bem no lugar que tem que assoprar, né? É, você pega no foco do fogo na base, né? Embaixo. É. Aí ele levanta a lavareda e pega na lenha. Pega fogo na lenha. Já plantou um pé de urucum aqui, não? Eu já... Não, aqui não, mas na minha casa da roça já teve. Tá, mas... Mas só que a gente não fazia nada. Aqui, ó. Só um pouquinho, porque eu vou pôr o azeite de dendê. A gente não fazia nada com aquele negócio que eu não sabia fazer na Bahia. Como você não sabia? A gente não curtia muito aquele negócio lá, não. Não? Não. Diz que dá pra pegar e botar direto dá, na comida, dá. Né? É, não precisa nem... Também tinha o pé de vinagre. Lá também tem o vinagre. Pé de vinagre era pra fazer o quê? A gente colocava, tirava as capinhas dele e colocava na comida. Dá um gostinho azedinho, não dá? Dá um gostinho azedinho, é. Nossa, você chamava vinagre. Azedinho. Chamava vinagre. É vermelho ou é verde a folha? Vermelho. Vermelho, né? Ele sai aquela... O estalinho dela vermelho. Sei. Que dentro tem uma massinha e que dava pra gente tirar aquelas casquinhas. Mas você sabe que dá pra usar a folha também, né? É? É. Então, a gente não usava, não. A gente usava... Ah, tá ficando bonita essa comida, viu? É, vai ficar mais bonito quando pôr todo o leite de coco com coco em cima. Opa, né? Você tá com a bunda muito fria. Não, mas é que esse fogo tá devagar. É. E o arroz? O arroz? Vai fazer? Eu fiz arroz de manhã cedo. Ah, já tá pronto. Já tá pronto, mas eu vou pôr um pouco do leite de licuri. Na hora que eu for esquentar, daí eu ponho. Eu fiz o arroz cedo porque eu tô fazendo arroz cedo pra dar um pouco pra Peppa. A Peppa come arroz? Come. Temperado? Jura, que chique, hein? É permitida, cara. E se não tiver o arroz, ela fica procurando, sabia? Tá mimando, é isso que eu ia falar, tá mimando demais esse bicho aí, viu? Tá mesmo. Daqui a pouco ele vai querer morar pra dentro da casa. Que é isso? Uma gosma, eu vi também. Ai, credo. Ô, Alexandrina, posso dar outro palpite? Pode. Oba, hoje ela tá boazinha. Vai. Tô deixando. Vai. Esquenta o leite de licuri lá no fogão. É isso que eu vou fazer. Eu já ia fazer. Porque senão isso aqui vai demorar um século. De novo, é as guampas. É as guampas crescendo aqui, ó. Ô, tira dali, mano. Não, deixa lá, não tem problema. Ele vai bater muito a cabeça. Eu já bato a cabeça, isso aí é mais uma que eu bato. Quando ele sair daqui, ele vai sair sem cabeça. Tira daí, porque senão o Chico vai sair daqui. Nossa! Esse daqui é do verdadeiro mesmo. É do verdadeiro? É, olha. E eu vou te falar, é mais barato que o outro, viu, Alexandrina? Sério? Juro. Você comprou isso aqui aí na vendinha? Não, eu comprei lá em São José. Ah, tá. Aí, por isso que não vai óleo, por causa do azeite de dendê e o leite de licuri. Você já tem óleo pra caramba, né? Então. Eu pensava que ia no fim só. Não, que a gente já põe pra... Você vai botar só um pouquinho? Então, eu vou ver depois se eu... Pela cor, né? É, pra não ficar muito forte. É, né? É. Porque senão o banheiro vai congestionar. Ainda bem que tem dois. Ainda bem que tem dois. E tem o mato também, mano. Você já fez...
Cadê o mato? Não tem aqui mato, não tem mais. Ah, é, Valdomiro tirou o mato. É, a não ser que vá ali no mato do vizinho. A pessoa não ia fazer necessidade da mesa. Ah, por isso que você tirou, né, Valdomiro? Porque tem uns doidos que quer fazer no mato, né? O Chico. Mas você já pensou passar uma pessoa ali, a pessoa tá lá de coca? Ah, na hora da precisão, filha, nossa senhora. Vai em qualquer lugar. Eu não vou. No meio do mato. E você vai explodir, então? Aí eu vou. Eu vou no mato. Eu vou. Se eu vou em qualquer lugar, bicho. Aqui, eu tenho coragem de baixar. Puxa aí. Já fui muito, hoje em dia não vou mais nada. Ah, você ia no mato, né? Já ia. Vendo o cinzal, a gente ia. As galinhas atrás. Ah, as galinhas atrás pra comer, né? Ai, que nojo. Não era? Era. Ainda levava o quê? Um capuco. O capuco era pra limpar? Era. Capuco. Um sabugo. Mas ela chama capuco. É. A gente chama capuco. Capuco. Na Bahia só é pra capuco mesmo. Papuco? Capuco. Capuco. É, capuco. Ou então folha de mandioca, ô Chico. Folha de mandioca é muito fininha, gente. Folha de mamona. Ah, de mamona. Mandioca. De mamona não. Também. Eu gostava de folha de bananeira, aquela bem sequinha, macinha. Que horror. Cada um com a sua preferência. De... Sem contar quando pegava lá no meio de noite que a gente ia. Você já pegou? De noite que pegava uma folhinha de cansanção. Você pegou já? Ou então, já aconteceu com você? Já. Aí. Não, e voltava com as pernas queimando. Ai, ai, ai. Não fervei muito, não. Com as pernas queimando? Ah. Mas porque você não tá fervendo pra não perder o cheiro? É. Você acha que perde? Não, não perde, não. Não perde, não. É que aqui já tá fervendo, ó. Daí eu vou pôr ele aqui. Tá grosso, hein? Nossa senhora, olha. Alexandrina. Agora eu vou deixar um pouco. É, quantas horas até ficar pronto? Coisas, até ficar pronto. Agora. Quase que eu falei um palavrão. Eu nem prestei atenção que você falou. Ela falou até ficar pronto. Até ficar pronto. Cara. Esse peixe, ele cozinha muito rápido, sabe? Apesar da panela estar lenta. Olha. Não precisa cobrir, né? Porque... Não, eu vou cobrir um pouco. Não, assim, cobrir de líquido, eu tô falando. Não, não. É porque eu ainda vou pôr o outro leite aqui. Que outro? O com bagacinho. Pra enfeitar. Na hora que eu pôr o coentro, eu ponho o bagacinho em cima. Eu já vou cortar o coentro. Enquanto ele pega. Bagacinho? É. Esse daqui eu vou cobrir que eu vou pôr no arroz. Por que você mexe tanto nesse peixe? Que é pra não ficar com peixe cru. Tá vendo que agora que tá cozendo? Agora eu já vou desligar e vou pôr... Porra! Vou pôr o arroz aqui. Já vou tirar, ó. Tem que fazer esse gingado aí, tem? Tem. Eu vou já pôr tirou? O arroz. Já. Já tá pronto? Já. Eu vou pôr o arroz aqui. Deixa eu tirar aqui. Poxa, aqui tá muito... Olha, tá vendo, olha, que ela tá fervendo? Tô vendo, é. Tá frevendo. Frevendo. Gente, ficou pronto muito rápido. É muito rápido. Enquanto ele vai esquentando aqui, naturalmente, eu vou pôr, esquentar o... Deixa eu tampar aqui pra não cair umas moscas aqui, tá bom? Muito bem. Enquanto esquenta o arroz. Ok, agora é só comer, Alexandre? Agora é só comer. Deixa eu esquentar aqui o leite de coco que eu vou... No arroz. No arroz. Depois, quando a gente acabar de comer, a gente faz a farinha de licuri e depois faz o pudim. Tá bom. Tá bom? A farinha, que jeito que é? Pisa ela no pilão e põe açúcar e a farinha de um pouco de farinha de mandioca. Podia fazer antes do almoço? Ou será que tá todo mundo com fome já? Não. Não, esses dois aqui tomaram café agora. Não, vou mas... perguntar pro Valdomiro. Você vai almoçar agora, Valdomiro? Você quer almoçar agora ou pode esperar? Ah, pode ser lá para 3 horas. 3 horas? É. Como assim? É, comi pão com ovo de manhã cedo, né? Então. Ah, é? É, meu Deus. Mas então dá para esperar? Ah, sossegado. Eu acho que a Alessandrina que não tá conseguindo esperar. Eu tô com fome.
É ela que tá com fome, é. Ah, então já... Tá, então vamos fazer o seguinte, Alexandre. Vamos comer? É, eu já sei, já entendi que nós vamos ter que comer agora. E aí depois a gente faz a sobremesa, que é o licuri pisado com uma farinha de mandioca e açúcar. E por né? último, o pudim. Não pode ser. Não, o pudim é outro vídeo que eu vou fazer. Ah, tá. Não vai ser nesse, não. Senão olha, fica muita confusão. É, deixa aí que eu vou comer com feijão. Puf! Um feijão com a mão. Igual a minha mãe. Vocês duas parecem aqueles carrinhos de parque de diversão, sabe? Que entra dentro e fica batendo no outro. Toim, oim, oim. Já é doido, né? Aqui. Alexandre, você vai comer com feijão um esse feijão? Negócio. Afimaria. Nossa, Chica. Eu tenho inveja de você, viu? Comer pois isso com é. Feijão. Um feijão, Chica. É eu uma... também quero. O charme dele é comer com feijão. É. Uma mão, igual a minha mãe comia. Ah, uma com a mão eu quero ver você comer. Isso ah, eu quero eu ver. Vou comer. Vai fazer os bolinhos de capitão? Com a mão eu já não disse. Com a farinha de mandioca que eu trouxe com pra você. A farinha de mandioca que o Chico trouxe. A verdadeira. É. Deixa aí eu pensar aqui, que o arroz tá... O fogo tá aceso? Tá. Não vai queimar o arroz, não é? Ah, o que é isso? É o feijão, né? Esse aqui é o feijão. Nossa, olha. Você já come tudo com feijão. Tudo com feijão. Menino, isso aqui com feijão. Esse leite de licuri com feijão, sim. Ah, é? Você não sabe, faz muitos nossa anos senhora que eu não como. Nossa senhora. Só se eu tivesse trabalhado a manhã inteira na enxada, viu, filha? Aí eu acho que eu comia. Agora, enquanto ferve aqui, vamos lá pro... Vamos, vamos. Deixa eu tampar. O leite de licuri. Dentro do isso arroz. Isso aí é pra arroz, pra dar é um... Arroz. Um chalme no um arroz. Um chalme, é. Aqui, ó. Leite de licuri no arroz. Ana, atende o telefone, mas diga que eu tô fazendo vídeo. Eu não posso atender. Aqui, Alexandre, aqui. Não, você devia arrumar um secretário já, né? Pra atender seu telefone. Eu tô quase arrumando alguém pra mim também. Sério? É. Pra fazer o serviço de responder comentário, não sei o quê. Ah, mas você pode, eu não. Ué, pode? Nós não vamos ficar ricos? Ah? Nós vamos ficar muito bom. Vamos comprar terra na Bahia. Nossa, vamos. Ô, Domiro, vai se preparando que nós vamos mudar pra Bahia, viu? Vamos sim comprar uma terra na Bahia. Que dia? Mas eu quero aquela terra. Quando lá ficar rico. Então não, mas a Alexandrina não quer ir. Não, eu quero a minha. Se fosse naquela casa lá, eu ia. Ah, é? É, se fosse naquela casa lá onde eu morava, eu ia. Mas a casa não existe mais, né? Existe. Não é onde eu morava. Você falou que destruiu? Não, eles reformou. Ah, reformou. Reformou. Nossa, você sabe que essa... Lá era... Lá é uma terra maravilhosa que dá cada espigo de milho. Que quando a gente morava lá, todo mundo queria comprar aquela terra. Por causa que dava milho porque bom. Porque é muito assim... Tem tanque dentro. Eu acho que ainda tem. O homem não deve ter tirado. Tanque de criar tilápia? Não. Era um tanque que a gente pegava água. Como criança ia lá pegar pegava água. Água. A gente bebia daquela água do tanque. Mas peraí, essa terra é onde você morou com o pai das meninas? É, com o pai das meninas. É lá em Salgadalha. Mas você falou que quando era pequena, você morou nesse lugar quando era... Quando as meninas eram pequenas. Ah, quando elas é, eram pequenas. Elas eram pequenas. Ah, tá, pensei que era você. Que a gente, ó, não tinha nada, não tinha dor de barriga, não tinha nada, que bebia aquela água que o sapo estava pulando dentro. É? É. Olha só. Bom eu saber. Tinha medo. Do quê? Do às sapo ou da água? Lá... Não, do sapo. Do sapo. Não, porque às vezes a gente chegava lá na beira do tanque, tava aqueles... Aqueles... batendo papo, assim. Batendo e quando chovia, que descia, aquele... no outro dia já subia aquele fumeiro que o sapo estava sei lá dentro. Que eles botavam ova, né? Aham. É, e eu, de malvadeza, eu pegava um pauzinho assim e tirava e jogava fora, assim. E logo, logo, tava aqueles sapinhos parecendo uns... O girininho, né? É. Aqueles negocinhos. Nossa, credo. Como é rápido. É rápido. É rápido, menino. Mas não perde tempo, chovia não. Chovia nenhum dia, no outro dia já tava aqueles sapinhos prontos. A mãe botava sal. Ai. Pra espantar o sapo. Eu colocava. Será que já tá quente o arroz? Vê que o feijão tava... Olha, eu aprendi feijão a bater tá na panela, credo. Credo. Deixa eu ver o gosto desse arroz. Deixa eu ver. Delícia. Vamos almoçar então, Alexandre? Vamos, tanto, eu nem tava com fome, agora não, tanto você falar, eu fiquei. Mas você vai almoçar, porque... Claro que eu vou almoçar. Esse peixe, filho. Eu tenho que almoçar. Não é todo dia que você come esse peixe. Não.
E foi com muito sacrifício. Gente, que cuidado com esse arroz, Alexandrina. Você vê, ela faz 10 minutos que ela tá mexendo nesse arroz aí. E é que eu tô desmanchando os bolinhos. É, né? É. Foi você que fez, então, o arroz? O arroz foi. Eu fiz cedo porque eu tiro um pouco. Eu agora tô fazendo arroz cedo pra tirar um pouco pra pepa. Ah, sim. E também eu sabia que ia demorar. Agora já tá bom, vamos comer. Não pode bater na panela. Enquanto coisa aí. Vamos pegar os pratos. Prato. Tem que comer rezando. Olha, tá quente, viu, gente? A minha mão tá limpa, viu, gente? Ó. Aqui é os capitão que ela fazia pra comer de mão. Ó, não dá nojo, viu, gente? Não dá nojo. Sua mãe comia assim, comia com a mão. Com uma mão. Não sei por quê. Ah, aprendeu a comer assim, né? Já era do... Já era do pessoal antigo mesmo. É. Ó. Gente, isso aqui tá de comer rezando. Mas eu já rezei muito antes de noite. Então. Então pode só comer, né? Agora pode só comer. E Alexandrina? Tá com gosto da Bahia, não? Total. Total. Total da Bahia. O gosto da Bahia, o leite de licuri, gente. Celo, obrigado por você ter mandado. Olha essa pelinha aqui, a minha mãe comia isso aqui. A pele do peixe? Até tem um pouquinho de escama. Não fala isso, que a cozinheira vai ficar chateada. Não. A cozinheira é eu mesmo. Alexandre, tem nota? Nota mãe. Nota mil. Nota mãe. Olha lá, ó. Nota mil? É. Cadê o Bertino? Tá bom mesmo, Bertino? Bom, tá uma delícia. Bom pra caramba? Bom, nota mil. Você tá comendo com feijão, não, né? Não, tô comendo meio light aqui, só um pouquinho de arroz. Meio light. É, um pouquinho de arroz. Eu acho que eu vou comer assim, igual você mesmo, né? É, tá bom. Beleza, bom apetite. Obrigado. Que a gente, quando muitas vezes a gente lá, a gente tinha muito, deixava perder na roça. É, porque não tinha o que fazer, né? Muito, muito. Olha, tem alguém que tá querendo aqui, ó. Tem alguém que tá querendo, né, Zulu? Zulu, eu não vou dar pra você. Já que você vai comer. Já que você vai comer. Bom, pessoal, agora vamos experimentar o tilápia com leite de licuri e azeite de dendê. Do jeito que a mãe da Alexandrina fazia. A gente já fez essa receita uma vez, só que era com leite de coco. E a Alexandrina não descansou enquanto ela não mandou importar da Bahia 1 quilo de licuri para fazer essa receita, né, Alexandrina? Vamos ver se valeu a pena mesmo. Nota! Ah, esqueci de falar que esse arroz, ele tem leite de licuri. Ele primeiro faz um arroz normal, depois você faz ele... Depois põe o leite de licuri. É. Ninguém experimentou ele sozinho, eu vou experimentar. Que nossa. Delícia. Fica aquele... O gosto, assim, no fundo do licuri. Delícia. Só o arroz tá bom, imagina o peixe. Olha só que peixe lindo, gente. Esse caldinho aqui deve estar qualquer coisa, né? Nossa. Vou botar em cima do arroz. Vamos fechar para não entrar mosca, né? É. As que conseguiram sobreviver ao ataque da Alexandrina. Bom, vou experimentar só com o caldinho. Alexandrina, aprovado. Super aprovado, Chico. E esse aqui a gente não vai poder falar façam na sua casa, a não ser pros baianos, né? Porque onde que vai arrumar o licuri, né, gente? Quem morar em Salgadalha tem bastante licuri, lá tem. Então, gente,
Quem não tiver lecuri pode fazer com coco também. Vai ficar parecido, mas não vai ficar igual. E realmente, o licuri tem um sabor diferente do coco. Apesar de ele ser coco também, né? É, apesar de ser coco, é. Mas tem um gosto diferente. Alexandrina, só precisa avisar pra cozinheira pra eu tirar melhor as escamas. Não foi eu que tirei, foi o Valdemir. Ah, nossa senhora! Mas um foi você que tirou. Não, caiu uma na Alexandrina e outra pra mim. A minha... Olha, gente, olha. Olha o jeito que eu tô comendo, ó. Com a mão, não é porquice. É o charme dos baianos que comem com a mão. É alexandrinice, não é? E a Alexandrina adora comer com a mão, gente. E eu, não, eu tô comendo igual a minha mãe comia. E eu entrei na fila pra pegar mais. Vai passar. Valdomiro, nota 10, viu? Quer dizer, Alexandrina. Não. Eu tô olhando pro Valdomiro. Ah. Nota 10, Alexandrina. Muito bom. Sabe aquela comida rústica, simples, com que você sente sabor de todos os ingredientes, até da escama? Provado, gente. Vai passar, Ivo. Zulu, você não pode comer isso aqui, Zulu. Mas que dó, dá um arrozinho pra ele com... O arroz eu vou dar, mas a... Pode pegar mais? Pode, mas a cabeça de peixe não pode. Pessoal, não saiam das suas cadeiras. Agora a Alexandrina vai fazer a sobremesa com licuri, farinha de mandioca e açúcar. Uhum. Aguardem, já voltamos. Comerciais. Aprendeu com o que isso aí? O Murilo, né? Lógico. Não é a Alexandrina? Não, a Alexandrina copiou do Murilo. É. Pra todos vocês. Ela rouba, é. A Alexandrina rouba todas as cenas. Agora nem tanto que ela tá mais magrinha, mas rouba. Não, eu tô magrinha. Até viu? Obrigado, Valdo. Quer ficar filmando aí? Não, tá bom, né? Não, você que sabe. Não precisa, não. Não. Já deu. Mas você não vai comer por quê? Eu vou comer daqui a pouco. É. É. Deixa apurar o tempero na panela. Você falou que está muito gostoso, vou experimentar então, ó. Tá muito bom. Então tá bom. É como na veia, Valdomiro. Boa nessa. Tá bom, porque o outro vai repetindo já. É. A Ivana também tá repetindo, né, Ivana? Tô botando um caldo aqui pra amolecer. Cardo. Eu botei muita farinha. Aqui, agora é o licuri. Vai esperar, né, eles acabar? Não, vai esperar eu acabar, né, filha? Ah, é? Você tô não tô comendo, filha. Calma, ah, tá. Calma. Ah, tá. Deixa eu tenho que... Eu também tenho que comer, eu também sou filho de Deus. Vai. Aí, Valdomiro. Opinião. Vem que a Alexandrina falou que ficou gostoso e você também falou. Ficou muito bom. Nota 10, viu, Alexandrina? Só 10? Só 10. 10 é máximo, né, Alexandrina? Teto. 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 Entendeu? Ah. Muito bom. Não, eu quero. Eu acho que vou até repetir um pouquinho depois, viu? Meu, você falou que não tava com fome, então deve estar bom mesmo, né? Porque... Não, mas o cheiro tava muito bom, né? Deve ter começou a dar fome já. Mexe com a barriga, né? Ficou muito bom, Chico. Legal. Então todo mundo aprovou, Alexandrina. Tá vendo? Agora, se a senhora... Agora eu vou... Tá vendo? Essa é uma receita que a minha mãe fazia e que Deus ponha ela lá num bom lugar, onde ela estiver. Viu? Ela já deve estar, né? Ela já deve estar. Vai lá. Olha, agora vamos... Que deve estar lá no céu, porque... Nossa, aguentar a Alexandrina, coitadinha. Ela tem que estar lá no céu. Então você, isso quer dizer que você também vai para o céu, eu, né? Se Deus quiser, eu tenho que ir, né, cara? Mas por que a Alexandrina é tão brava assim? Que tem que estar no céu para aguentar ela? Tá brincando, né, Alexandrina? Agora eu vou pôr aqui, que eu vou pôr... Fazer, sobremesa, sobremesa. A sobremesa vai ser isso aqui. Ainda tem um pudim. Ainda tem um pudim. Não, pudim não é esse filme, gente. Não confundam. Na rocha, na rocha, já vi. É funk, aí eu chego dançando. Isso é funk? É funk. Leva essa colher pra mim, Alice. Não é ruim, mas agora eu preferia que não tivesse, né? Eu vou pôr um pouquinho de açúcar. Já começa com açúcar? Já. Ah, não, você já botou o licuri, né? É, já pus o licuri. Açúcar. Agora eu já vou pôr o açúcar. Cristal. É, não muito pra não ficar muito doce. Que a gente não pode engordar. É, se precisar, daí eu ponho mais um pouco, tá bom? E agora a farinha também vai aqui. Ó. E com um fundinho musical de funk, é. Alexandrina vai pisar o licuri com farinha e açúcar. Achou? Achei. Vamos ver. Pega o ritmo, Alexandrina. Vai, vai, dá tudo, Alexandrina.
Não tá, tá fora do ritmo, Alexandrina. Como é? Ué, você não tá escutando funk? Eu nem gosto de funk. Quer dizer, pum, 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 pum. Aí, ó, o funk. Alexandrina, isso aí a sua mãe fazia? É. Não era sobremesa, era pra comer a qualquer hora, isso? Não, ela comia assim, depois vamos fazer uma farinha com licuri e açúcar pra tirar o gosto do peixe. Ah, ela fazia mesmo? Ela fazia mesmo, é. Não era assim quando chegava a gente em casa? Não. Aí não? Ela fazia. Era pra tirar o gosto do peixe da boca. É. Falar em gosto do peixe, alguém gostou muito, porque você tá repetindo, ó. Ah. Alguém que não ia comer só 3 horas da tarde, né? Eu falei pra você que eu ia repetir, eu não menti, né? É. Agora botou uma farinhazinha, né? A cozinheira gosta, né? Nossa! Quando os outros repetem assim. Sorriso, Alexandrina. Sorriso que você está sendo filmado. É. Ai, ficou muito bom isso. Esse valeu o filme já. Aqui, Chico, ó. Tá pronto. Tá pronto? Tá pronto. É uma pasta. Olha, tá vendo como que fica? Tô vendo. Ó. Bonito. E deve ficar gostoso, em gosto de paçoca, isso. Come. Deixa eu pôr um pouquinho pra vocês experimentarem. Bota ali em cima, Ivana, para as pessoas pegarem, ó. Aqui, ó. Vê. Ficou igual? Igual. Igualzinho. Vou pôr pra você. Oi, não, eu quero que a Ivana coma. Você comia isso aí também, Ivana? Comia. Então eu quero que ela fale. Como também? Bom. Bom. Muito tá bom. Com gosto que você, da coisa que você comia? Aham. O licuri dá pra fazer muitas coisas com ele. Dá pra fazer mais coisas do que isso? Que, que mais dá pra fazer? O óleo do licuri, mas eu nunca fiz. O óleo é pra usar na comida, assim, pra fritar, refogar uma cebola, né? É. Às vezes vinha que não tinha pilão, ia lá em casa pedir pra pisar, pra casa desse aqui. Na sua casa tinha pilão? Você lembra que madeira que era o pilão? Não lembro. Não. Porque, lembro, umburana, o pai das meninas fazia. Umburana. Você não conhece, você conhece a umburana? Eu conheço de nome. Então, mas na Bahia tem. A umburana tem uma sementinha, que aquilo ali serve pra... Remédio. Remédio, que o povo diz que serve pra começo de derrame. Ah, é? É. Eu já tomei essa semente de umburana já. Você já tomou? Já, um dia que eu tava com piriri bravo. Como assim piriri bravo? Ah, vomitei, fiquei, sabe, assim, comi alguma porcaria, o cara me deu isso aí. Um chá de umburana. Então, mas serve pra quando tá com começo de derrame. E eu tava na Bahia. Você tava na Bahia? Tava no Chapada Diamantina, né? Oi? Coloca na cachaça também. Coloca na cachaça? Na cachaça também. É. Olha só. E o entrecasco da umburana a gente tirava muito pra... Quando eu ganhava neném... A avó das meninas cozinhava aquele entrecasco, que é a casca que tira assim, da madeira, se chama entrecasco. Pra fazer o banho e pra lavar lá por baixo, que diz que vai sarando tudo lá por dentro. Sei. Não precisava nem de ir no médico, porque eu ganhava as crianças assim com parteira, né? É. E ali eu fazia aqueles banhos pra tomar. E colocava na cachaça mesmo. Pra... Mas trava. Trava. Mas só que é gostoso. Tem a umburana branca e tem a umburana vermelha. Lá na roça da gente tinha as duas. As duas é remédio? Das duas é remédio. Eu acho que eu tomei da vermelha. Então, deve ser. Era mais escura. Aham. E aí, e o pilão? Você falou que era de umburana, né? De umburana. É que o pai das meninas, lá tem, lá na roça da gente mesmo, tinha aquelas grandonas que ele deixava criar. Ah. Ele não cortava umburana. Ele deixava criar aquilo ali, ele cortava só assim os galhos, que era pra madeira incorporando, encorpando, assim, sabe? Daí, aquilo ali ele cortava e ele tinha um negócio que ele ia cavando, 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 até fazer o pilão. Ele fazia. O pai da Lani. Mas aí... Escuta, e a mão do pilão, você lembra do que era? Era de umburana também? Também. É.
E como é? E ele fazia os pilões? Ele que fazia? O dele ele fazia, ele mesmo fazia. Mas não ficava ele... muito bem feito, mas ele mesmo fazia. E você lembra como ele fazia no machado? Como que era? No machado. No machado. Ele não tinha motosserra, uhum, não. Não. E no machado? E o buraco aqui, esse buraco? Como ele fazia? Pegava um negocinho, tipo... Não tem aqueles que quebra a casa? Sei. Ele pegava aquele negocinho que ele ia batendo assim, ó, ia rodeando. Uma talhadeira, batendo. Assim? É, tipo uma talhadeira. Um formão. Uhum. Mas ele não jogava fogo ali pra queimar também? Não, não. Não? Ele pegava com a talhadeira, ia fazendo os furinhos. E depois ele pegava com a própria talhadeira e aí ele entrava assim por debaixo. Eita. Que ele suspendia aqueles pedacinhos e ia tirando, tirando, até quando ele fazia aquilo ali. Entendi. E ele fazia bem feito. Uhum. O dele ele fazia muito bem feito. E pra dar acabamento dentro não usava um caco de vidro, você não lembra? Não, ele usava uma telha e ele cavava, lixava aquilo ali. E depois ele vinha com a lixa e lixava aquilo ali. Essa lixa de papel, uhum, assim, né? Lixa de papel, de madeira. Mas ficava muito bem feito o dele que ele fazia. Uhum. Ficava lisinho no fundo. Lisinho, lisinho, lisinho. Você chegou a usar esses pilão? Uhum, usei. Usei uhum. muito. Nossa. Oi, Janine. Fale, fale. E às vezes o povo não tinha, só tirar aqui pra vocês. Não, eu vou pegar uma colher só, não vou comer muito não, Alexandrina. Não, mas eu vou tirar daqui do pilão. Ah, tá. Eu vou comer uma colher só, né? Lá tinha, lá em casa tinha muita coisa que ele fazia, o pai das meninas. Sabe? É meu pai também. Então, o pai das meninas. Era meu pai também. Até porque pai é quem cria, né? Não é? Então? É. Vai filmar eu? Vou. Filma eu. Vou filmar você. Aí você vem aqui, eu vou aí. Nossa, é muito interessante. A textura parece de um açúcar uhum. cheio de sujeirinha. Cheio de sujeirinha, é. É. Nossa, gente, que isso? Ah. Viu? É um gosto de sonho. De sonho, menina. É sabe o que parece? Uma cocada. Uma cocada assim, crua, né? Crua. É, a minha mãe comia essa coisa. Nossa, Alexandrina, que coisa gostosa. É muito gostoso a farinha. Valdomiro, você tem que comer isso aqui. Venha comer aqui, Valdomiro, pra eu filmar você comendo. Gente, hoje as duas comidas que você fez, tá com gosto de lá de trás, assim, de uma coisa que eu não conheço, mas parece que... Que eu já sabia que existia e agora eu tava com saudade de comer, né? De comer. Eu também tava com muita saudade de comer esse peixe com licuri. Gente, esse aqui vocês têm que fazer na sua casa. Importem o licuri da Bahia. Aham. Uhum. Arruma um pilão. Não sei se fazer no liquidificador vai ficar igual. Eu acho que não, porque... Gente, que no liquidificador não vai quebrar o seu licuri, não vai moer. Come isso aqui, Valdomiro. Pelo amor de Deus. Que é isso? Licuri. Eu vou falar, isso aqui é uma das comidas mais gostosas que eu já comi. Olha o licuri. Eu nem queria comer direito isso aqui, viu? Cara, que coisa boa. O do milho também, o milho também dá pra fazer esse daí, milho seco. Dá pra fazer. Não é interessante um sabor? Muito bom. Não sei o que, que tem esse sabor. Um sabor do... Mas parece uma cocada, ela toda esmagada, sim e tal. Parece uma cocada feita no fogo, não parece? É. Mas com a textura assim diferente, escura, muito sabor mais forte do coco. É. É que a farinha de mandioca pisada com o licuri, que fica esse olhinho de licuri. Gente, eu vou falar um negócio que vocês vão passar que eu sou meio doido, mas essa comida tem gosto de sonho. Parece uma comida que eu tô sonhando e tô comendo um negócio maravilhoso. Que esse negócio não existe. Ó, eu ia comer uma colher só, vou comer mais. Acho que eu vou esconder isso. Ah, Valdomiro! Dê um pouquinho pro Martinho. Tá todo mundo repetindo aqui, gente. Que é isso? Pelo amor de Deus. Oh. Nossa, eu nunca comi isso. Com licença, mãe. Nunca comeu? Tem gosto de queimadinho. Isso aí aqui é difícil. Vem pra cá que ela tá. É difícil achar... Achar esse licuri. Mas isso que eu tô falando, importem da Bahia, uhum. porque vale a pena, gente. É. Porque esse negócio de licuri é um coco, mas, é um... mas ele é diferente do coco que a gente tá acostumado. Tem que saber cultivar mais, tem que dar mais valor, porque às vezes na roça o povo deixa perder muito ele. É que às vezes não tá com coragem de quebrar. Então, quem for na Bahia, procure o licuri. É. Porque deve ter pra vender lá. Lá tem. Pra vender tem. Então, quem for pra Bahia agora já sabe. Licuri.
Procure o licuri. Eu não sei onde que vende, em feira. Em feira, na feira vende. Nas roças o pessoal dá. Comida salgada e comida doce. Uma delícia. Na roça o pessoal dá muito pra gente. Todo dá, né? Dá, eles dão. E cozido, ele é muito gostoso também. Alexandrina, nota 12. Oh. Dona Luísa, obrigado que a senhora inspirou a Alexandrina a fazer essa receita. Pois é, né? E eu conheci essa comida maravilhosa. Essa delícia de comida. Ah, eu vou dar um 12 igual o Chico. Ah! Ficou muito mal. Ah. 20? Ei. 21! Ninguém pode dar mais que eu. Vamos pros abraços, Alexandrina? Vamos pros abraços, aí depois tem um outro vídeo, né? Depois tem mais, sempre tem mais vídeo. Não. Nunca acaba, Alexandrina. Amanhã? Não, a gente vai fazer o pudim agora. Ela hoje quer fazer um pudim. O pudim hoje? Ela quer dar trabalho, ela sabe que eu vou embora, então ela... Não, o Chico vai demorar e o rapaz... Eu quero que o Chico... Já coloque. Já põe esse vídeo do pudim, se for possível. Eu já hoje ponho, pode deixar, pois, já ponho. Porque o meu pode deixar pra quando puder, mas o do pudim... Não, ele não vai mandar agora não. Belezinha? Vamos. Pronto. Eu tô acordada. Beleza que a Alexandrina... Ah, você não dormiu, né, Beleza que a Alexandrina mais tem, né, Alexandrina? Aham. Beleza, né? Bom, pessoal, depois de uma overdose de licuri, peixe com licuri, sobremesa com licuri... Com licuri... E você ainda vai fazer uma cocada com licuri, né? Eu vou fazer depois a cocada com licuri. Então, gente, tá todo mundo desperto. Eu não sei o que quer, se é o licuri, mas hoje ninguém tá com sono. Hoje não. Mas também é o seguinte, nós comemos peixe, né, gente? É, peixe é o óleo do licuri que despertou a gente. É, e o peixe é mais leve também, né? É. Peixe elétrico, né? Peixe elétrico. Não. É, tilapa. Tilapa. Escuta, gente, vamos falar um pouquinho da viagem da Bahia? Vamos. Que nós vamos pra Bahia no... Dia 17. É, mas não é pra falar, Alexandrina. É surpresa. Ah, tá. Peraí. Então, nós vamos pra Bahia no fim de junho, né? E aí o... A Valdomiro vai ficar cuidando aqui da roça, porque não pode deixar a roça sozinha. É. E a Adriana também não vai poder ir, então vai só eu e a Alexandrina. Então, já pra vocês que estão perguntando, nós vamos filmar tudo. Tudo que der pra filmar, a gente vai filmar, tá? Então, o máximo que der... É, todas as coisas que a gente fizer, só não vou filmar na hora que a gente estiver dormindo e na hora que estiver no banheiro, mas o resto eu vou fazer possível para filmar. Para vocês acompanhar a nossa viagem, que eu espero que vai ser bem emocionante. É, vão rezando também para a gente ir e voltar com a fé de Deus. Nossa, você pensa nisso, né? Lógico que nós vamos voltar. Então, gente, acho que agora é os abraços. Agora você quer é dar os algum abraços. Recado? Não quer dar recado? Fala não, de não. Eu dei umas 4, 5 só, pessoa. É, manda dá no outro vídeo então. Isso. Tá bom? Tá. Você ia dar os ovos. Ah, é? Você vai dar um presente, Valdomiro? Chama é. Ô, Alexandrina, tua cabeça funcionou, hein? Não, bom, que gente, eu tava de olho ali, né? Essa aqui é a produção da casa, olha as que maravilha. As minhas galinhas aqui já estão produzindo aqui nessa chácara aqui maravilhosa, lugar lindo que a gente tem aqui. Já estão produzindo esses ovos aqui maravilhosos. E tô dando de presente pro Chico, porque o Chico me deu de presente as galinhas. Pronto, tá aqui o Chico. Legal. Muito obrigado, Valdomiro. Mas é o seguinte, cara, eu vou fazer um pedido pra você. Os próximos eu quero comprar. E é o seguinte, se você puder, não dê ração de postura. Né? Que aí o ovo sai melhor. Ah, é? Se não der ração de postura? Sai mais natural. É. Ah, tá vendo? Porque se você der ração de postura, ele vai estimular... Ah. E aí não vai ficar um ovo tão forte igual o ovo caipira. Ah, é? Tem essa? É. Não é meu? Ah, é. Já não toma de volta já. Vai pegar de volta já, Alex. Vou Chico botar ali, eu vou esquecer. Não, vai. Chico fez igual a criança. É meu? É meu? Quase chorou. Quase chorou. Não, mas Valdomiro, se você quiser dar, você que sabe, mas... Não, a gente guarda. Mas aí você me avisa, porque eu dou preferência para aqueles não, de que... postura? É. Não, a gente, então a gente não vai dar. Não vai dar, não. Não, então não, a gente não vai dar, porque a gente quer depender dar... disso, ela não vai botar, então. É, a gente quer dar uma coisa assim, saudável, sabe? Isso, Alexandre, muito bem. Não é isso quer mesmo. Dar. É isso mesmo. Ah, então... que daí passa a não ser um ovo caipira mais, né? Pois ah, é? Passa a não ser um alterado. Porque aí você já deu uma química, um hormônio, eu não sei lá o que eles botam, uma alimentação diferente, Porque é de postura, então vai estimular a galinha a botar, né? Vai forçar a natureza dela a botar, produzir. Isso aí. Tem uma,
Agora que eu lembrei de postura, tem um moço que mora ali que ele quer conhecer você. Ah, é? Ele adora, ele diz que adora assistir os vídeos da gente. É o Pedro? É o Pedro. Uhum. Ele teve aqui ontem. Ele teve aqui ontem. Uhum. Entendeu? Daí ele disse que adora conhecer, quer muito conhecer você. Então fala pra ele marcar a hora com o meu secretário. Mas é que... Não, é sacanagem, gente. Não tô brincando, não. Tá difícil arrumar tempo pra fazer todas as coisas, então... Eu disse a ele assim que um dia... Até ele veio aqui, e ele convidou a gente tomar um café lá, sábado de tarde. Mas daí eu falei pra ele, o Chico vai estar aí amanhã. Ele disse, mas hoje ele não pode, porque ele não pode. Vai estar trabalhando. Então, essas coisas de encontrar comigo, gente, eu fiz essa brincadeira. Pode parecer sacanagem, mas assim, eu deixo na mão de Deus, porque... Eu tenho um monte de compromisso, uma coisa atrás da outra. E assim, eu ficar marcando com vocês é complicado. Então assim, tem pessoas que acabam me encontrando, às vezes até por acaso, né? E esses encontros eu acho que são os melhores, os mais certos de acontecer, né? Porque... Então assim, tem às vezes... Tem um monte de gente que quer que você faça vídeo. Mano. Quer, né? Quer. Eu queria ser uns 10 pra fazer bastante vídeo, Chico. Mas não dá. Porque só essa aqui já vale por 5 já pra mim. Daí ó, tem que vir aqui. Vem aqui, Chico, vamos filmar. Você desapareceu? Você sumiu no mapa, Chico. Legal, não sumi não, gente. Estamos sempre aí. Hoje, amanhã você já vai viajar? Amanhã já vou pra Bahia. Amanhã eu vou acordar 3 horas da manhã, igual a Ivana acordou hoje. Pra Bahia? Pra Bahia não, vou pra Minas. Minas Gerais? Vou pra Minas, chamar mais em Cê Minas. Não, ele tá virando mineiro. Sabe por quê, gente? Chico é mineiro. Em Minas Gerais tem muito mais tradição do que aqui. Então, assim, quando as pessoas me chamam, eu tenho que ir pra lá, porque lá eles são mais que nem era antigamente, sabe? Isso é, em Minas é verdade. Tem mais isso aí. Então eu vou atrás, registrar, né? Antes que mude o jeito de fazer, né? Porque os caras vão transportar milho no carro de boi, gente. Já pensou? Ah, eu já vi isso. Não é no trator, não é na caminhonete, é no carro de boi. Você conhece isso, Alexandrina? Não, o carro de boi é isso. A roda não fica assim. É. A roda do carro de boi. Meu pai o falava, boi na frente. Cantar, né? E aquele negócio cantando. Eu nunca vi, mas meu pai falava o seguinte, que o carro de boi era de eixo, o eixo do carro de boi era de madeira. Sim. Quando ele parava de cantar, né? Aí o que, que ele fazia? Ele colocava querosene com carvão. No cocão. No cocão, é. Fala. É. O eixo, né? Ali. E daí ele fazia. E cantava o tempo todo. Mas e o boi chegava a andar dormindo com aquela cantoria. Chegava a dormir assim, ó, com a cantoria. Você sabe que. É engraçado, meu pai falava sobre esse assunto. Mas você sabe que na Bahia, em Nova Soure, No agora tempo da não. No tempo da minha mãe, sim. Uns tempos pouco que eu fui morar com a minha mãe. Que morria gente, o povo carregava no carro de boi. Mas cantava o carro de boi, não? Cantava. Vinha aquela cantinha. O barato do carro de boi era cantar, cantar. Vinha aqui com aquele negócio cantando e o caixão em cima do carro de boi, credo. Mas a minha mãe. Por que, credo? Não quis. A minha mãe, ela não gostava. Eu não sei se ela tinha um espírito assim de ser rica, não sei, uma vontade. Que você herdou. E ela falou assim também. Que ela falou assim. Ela disse assim, que se no dia que ela morresse, se carregasse ela no carro de boi, ou numa charrete, que porque era de carroça, pobre, isso? Era de pobre. Ela achava que era de pobre. Ela achava que era de pobre. Ela dizia que era de pobre. Ou numa charrete, que a charrete ia quebrar. E no dia que ela morreu, colocaram o caixão em cima da charrete. E a charrete quando chegou quebrou. No meio do caminho, a charrete quebrou. Sua mãe não é forte, foi hein? Pra frente. Não foi, que teve que tirar daquela charrete, chama a carroça lá. Que teve que tirar e levar no carro. Depois que levou pro carro, aí foi de boa. De carro? Carro de gasolina? Carro de gasolina, vai querer ir assim. Chique mesmo, hein? E você, vai querer ir como? E você? Ah, sei lá, qualquer lugar. Eu também não tô nem aí. Eu como não tô que nem vai. Aí. Eu só não quero um caixão bem ruim. Ah, isso você não quer? Não, não quero. Você não tá nem aí? Não, eu não quero um caixãozinho assim. Você quer um que venha com comida? Não, eu não quero um caixão que tem gente ó, que guarda aquele dinheiro todo, ainda quando morre, vai pôr aquele caixão de
que mal põe aquele paninho ali, tá vendo a pessoa toda lá por dentro? É, preferência. Eu quero um caixão igual ao do seu Pedro. Envernizado. Eu quero um de caixa de tomate. Não, eu não quero. Eu vou crescer logo. Credo. Ah, não, eu quero assim de verniz. De preferência que com uma cheio de buchada de bola. Cheio de buchada de bola. Não, eu quero um caixão que não seja assim. Eu quero um caixão de madeira envernizado, bem bonito. E que tenha muitas flores. Muitas flores. Muitas flores. As flores eu até entendo, mas o resto... Não, as flores que vai em cima da sepultura, eu até entendo. Mas que vai dentro do caixão, eu não entendo. É, não dá pra entender. Como no assim? Velório, no velório. Ué, porque se coloca nossa, debaixo da terra... Nossa, nós estamos no velório da gente. Agora, se você planta ela em cima do seu túmulo... É, e é bonito, é. É bonito. Pessoa que vai lá. Todo ali. É isso aí. Bonito. É isso aí, Valdomiro. Não, não. Ô, gente, vamos dar de assunto? Vamos. Eu nem sei como que a gente chegou nesse assunto aí. Foi você que veio falar que o carro de boi puxava defunto. Não, o carro de boi puxa defunto. É que você lembrou da sua mãe, né? É, eu lembrei da minha mãe. E hoje é o dia da Dona Luísa. Você sabe que hoje é o dia da família? Sério? Falaram aí, em algum lugar apareceu, o Zap manda essas coisas, né? Uhum. Hoje é o dia da família. Ah. Vai ver que é isso, né? Pode ser isso. Estamos... Né? Ah, então vamos pros abraços? Vamos pros abraços! Aqui ainda tem mais uma receita. E que o Chico hoje não vai correr dessa receita. Eu fazer Chico, o quê, né? Você aguenta. Ela aí. Botou a corrente no meu pé. Você aguenta aí. Vai lá, abraço. Vamos. Todo mundo aposta aí? Todo mundo. Oi, vamos lá. Exercício. É. Fazer um aquecimento aqui, beleza? Fazer um aquecimento, mano. Vamos. Rosinete de Castanhal, Pará. Um abraço. Abraço. Giovanni, Mariluce e Giovana de São João del Rei, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Eleni Kozlovski de Goiânia, Goiás. Um abraço. Abraço. Tamires e Samuel de Nova Serrana, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Maria José de Uberlândia, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Sandra de Arujá, São Paulo. Um abraço. Abraço. Zé Santo da Barrocada, em Jesuânia. Um abraço. Abraço. Fernando Rezendes, que nos assiste dos Açores, lá em Portugal. Um abraço, Fernando. Rosana Ferreira de Praia Grande, São Paulo. Um abraço. Abraço. Márcia Oliveira e seu esposo Paulo, de Presidente Venceslau, São Paulo. Um abraço. Um abraço. O Biratã e Valdiene, de Indaiatuba, São Paulo. Um abraço. Abraço. Isabel de Lisandra e seu filho Alexandre, de Brasília, Distrito Federal. Um abraço. Abraço. Juscelia de Tabuleiro do Norte. Um abraço. Abraço. Cleusa de Jacutinga, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Darcilene de Monte Alegre, Pará. Um abraço. Abraço. Elaine e João de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Raizinha, Dirlan, Kumaru e Álvaro, de Álvaro Gabriel de Macapá, Amapá. Um abraço. Abraço. Joselina de Guarujá, São Paulo. Um abraço. Abraço. Fran e Leandro de Santana do Parnaíba. Um abraço. Abraço. Família Carrion de Caieira, São Paulo. Um abraço. Abraço. Marta e sua mãe, Dona Antônia Brito, que nos assistem lá de Poço Pará, no Pará. Um abraço. Abraço. Valéria, do bairro do Valqueire, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Sheila Cristine e José Ricardo, de Pouso Alegre, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Margarete, de Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Ângela e sua irmã Elisete e sua sobrinha Gisele, de São Paulo. Um abraço. Abraço. Luciana, de Campinas. Um abraço. Abraço. Jorge e sua neta Carol, de Bangu, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Cacau Laços, de Vila Velha, Espírito Santo. Um abraço. Abraço. Wanderson, do Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. E a Larissa e seu marido Marcílio e o filho Álvaro, de Serra Talhada, Pernambuco. Um abraço. Abraço. E todos aqueles que não receberam abraços, sintam-se abraçados por nós tudo. Obrigado, ei, gente. Até a próxima. Até, até mais tarde. Até mais tarde, até daqui a pouco. Mais tarde, tem mais. Até outro vídeo. Até blá, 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 blá. Eu quero um abraço. Um abraço pra Ana Padovani e o marido dela, o Rogério. Um abraço. Nossa, se não fosse você, hein, Valdomiro? É, mas eu ia mandar no outro.